Fala aí, seres humanos! Zeus aqui com mais um vídeo e hoje estamos aqui com mais uma gameplay do nosso querido Naraquinha, né? Seu Battle Royale Action em terceira pessoa supremo. Como já era previsto em abril, né? Chegaram algumas novidades, temos uma nova temporada chegando e a gente vai fazer aquele gameplayzinho pra experimentar, né? Tudo que chegou nessa temporada aí. Logo de cara aqui eu vi que nós temos um novo sistema de preparação e eu dei uma lidinha no que eles fizeram de diferente, né? Agora você vai ter 18 pontos pra gastar e você vai ter que escolher pra onde você vai. Meio que não dá pra pegar tudo, né? Você tem 4 categorias, cada uma delas com um foco diferente, né? Aqui você tem fúria e dano, aqui você tem redução de dano enquanto você tá concentrando armas. Aqui você tem redução de custo de estamina e velocidade do arpão, né? E aqui você tem a sorte. Você vai ter que escolher aonde você quer trabalhar, né? Os atributos agora. Vai ter que montar a buildzinha de passivas. Com 18 pontos, você consegue ativar 2 dos nodes mais fortes, né? Cada categoria tem um node, que é o mais forte de todos. Então, com 18, você consegue ativar pelo menos 2. Não que você seja obrigado a fazer isso. Você pode redirecionar isso aqui e colocar em outros lugares, se você quiser, né? Dá pra você buildar à vontade. Eu acho que vai ser uma parada interessante de ir testando ao longo da gameplay. Então, vamos testar. Né? Vamos pra porrada. Já, olha como melhorou, hein? Rapaz, primeira partida já da temporada. Eu já tô com ping de 16. Cê é doido. Agora eu estouro, mano. Agora é win. Uma win atrás da outra. Ih, tá apanhando já. Cadê? Opa! Que isso, menina? Que isso? O reflexo tá bonito, hein? O cara soltou o carregado umas 3 vezes e eu fiquei olhando pra ele assim. Olha que bonito. É azul, né? Brilha. Dead. Esse jogo com ping baixo é muito sinistro, mano. Na moral mesmo. É outra parada. Ih, que isso, que isso? Mano, estouro. Que estouro? Eita, que delicinha de ping, rapaz. Tranquilo, tranquilo, sem pressa. Nossa, mano. Vamos continuar. Tô de boa. Vai lá que eu tô fazendo a contingência aqui. Pelo amor de Deus, mano. Uou, dead. Uou. Caraca, foi linda essa. Ah, não, mano. Ah! Amigão, vem cá, amiguinho. Vem cá, amiguinho. Valeu, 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 valeu. Boa. Thank you very much, my friends. Tem mais um ainda, tem mais um ainda. Cadê ele? Cadê esse cara? Esse cara tá, meu irmão. Só entrega, filho, só entrega. Easy. Pô, mas é complicado. Esse jogo com ping baixo é... Mano, é insano, velho. É insano. Quando você pega nesse servidorzinho aí com a galera no ping baixo, é muito maneiro, velho. Tá maluco. Muito da hora mesmo. É outra parada. Velocidade de recarga de habilidade mais 18%. Pô, esse aqui é quase... Será que alguém não vai usar isso aqui?
Eu acho que o complicado do Naraka com relação a esse conceito de build é que tem uns bagulho que é difícil de você abdicar, né, mano? Parece que esses dois aqui meio que vão ser o This is the way, né? Pode ser a minha nubeza também, não sei. Vocês aí, como é que tá? Vocês usam algum desses outros aqui, cara? Faz sentido? Talvez em alguns modos específicos, né? Mas na ranqueada, sensação de que isso aqui vai dominar, né? E olha lá, dá pra você ver a build dos caras, ó. Bem, todo mundo usando essa build. Todo mundo, né? Todo mundo com a mesma build, por enquanto, né? Mas da hora, né? Você conseguir ver o que o cara tá usando, né? Da hora, maneiro. Muito bem, jovens. Vamos lá. É essa que veio com o ping altinho, né? Vamos ver se esse 150 de ping vai ser aquele 150 de ping, né? Aquele bonito. Aí. Nossa, mané. Nossa, isso aqui foi a carnificina, meu jovem. Pelo amor de Deus. Cê é doido. Esse ping aqui de 150, mano, é, tá outra parada daquela partida que a gente fez no último vídeo lá. Outra parada. Canhão de flecha? Não lembro disso aqui, não. Cara, acho que eu nunca usei essa arma, velho. Essa arma já tinha no jogo, já? Será que essa é a arma nova que chegou agora? Não, acho que uma arma nova não passaria tão Caraca, essa arma já existia no jogo, velho. Caraca. Não, que eu nunca peguei com certeza. Eu só tô na dúvida se ela existia, porque se ela existia, nossa, eu ignorei full. Tem 34 candango vivo ainda aí, cara. Tem gente pra... 20 minutos depois. Cadê os caras, mano? Meu Deus do céu. Eu tô até prevendo. Quando encontrar, vai ser aquele inferno, né, mano? Ei, cadê? Cadê os oponentes? 6 horas depois. Nossa, eu tô imaginando que a gente vai encontrar com uns malucos sinistros, meu irmão. Os malucos equipados até o talho e a gente aqui com roupinha azul. 17 candango. Eles estão em algum lugar, irmão. Estão em algum lugar. Estão tretando. Em algum lugar. Cadê, mané? Cadê? Uma eternidade depois. O barulho dos passarinhos revela que... Opa, chegaram. Aí, galera, chegou finalmente. Maluco bate tudo, hein? Maluco bate doído, hein, meu irmão? Maluco bate com força, otado, hein? Pelo amor de Deus. Tá aqui ainda. Meu Deus, sai, corre, corre, corre. Ai, capeta. Ah, não! Pô, me pegou. Ai, ela não fica... Não é que ela não fica invulnerável, ela só fica intangível, né? Ela passa por... Ué, mas... Pera. Eu achei que, eles não me acertavam, tá ligado? Nesse momento. Acerta sim, mano. Ah, foi boa, foi boa. Tá, foi boa porra de uma. A gente ficou a partida toda andando nessa bundice. É isso, né? É a vida, né? É o que tem pra hoje, né? Fazer o quê? Então tá aí, jovens. É, primeira gameplay aí, mais com as novidades, né? De abril. Vamos ter mais ainda até o final do mês. Eu vou cobrir cada uma das coisas separadamente, né? Essa aí foi só pra falar um pouco sobre preparação, né? Foi a primeira grande mudança que aconteceu. Eu, na prática, não senti tanta diferença assim, porque parece que a galera tá se concentrando naquilo que mais interessa, né? Só que eu também não lembro quais eram os atributos que você ganhava antes. Se agora você tá ganhando mais, por você ter que escolher especificamente uma build, se os números, né, aumentaram também, eu não sei dizer. Mas a preparação foi uma das primeiras coisas que mudou, então se você tá jogando agora, não esqueça de pelo menos dar um auto-alocar aqui, porque vai estar tudo desativado quando você chegar. E se você não conhecia, esse é o Naraka Blade Point Battle Royale. Ei, calma aí, filho, eu tô falando. Battle Royale, action com um combate muito diferente, free to play, disponível em praticamente todas as plataformas que existem. É só você usar o link aqui na descrição e baixar aonde você achar mais interessante. Curtiu? Comenta aí como é que tá a sua gameplay, o que mais que você viu agora que chegou em abril que ficou interessante. Cara, aquela arma que eu tava usando é nova?
Eu acho que não, cara, mas eu não lembro de ter usado ela nunca na minha vida. Então comenta aí se ela entrou recentemente, se ela é nova ou não. Como é que tá sendo a sua chegada em abril aí com essa temporada nova no Naraka? Deixa seu comentário, like, dislike, qualquer parada é muito útil. Se você é novo aqui no canal, gosta de ficar ligado em tudo que acontece no mundo dos MMOs de forma geral, se inscreve aí, clica no sininho para não perder mais nenhum vídeo. Conheça todos os outros canais da Ghosts, tem o nosso canal de clips e reacts, onde eu posto cortes dentro da minha live, que acontece todos os dias. Tem o nosso canal de lives aqui no YouTube também, se você gosta de assistir as lives, mas prefere assistir aqui no YouTube, tem um canal só para isso, é só você se inscrever, todos os links estarão aqui na descrição. Tem meu TikTok, meu Instagram, todos eles alimentados rotineiramente. Então se inscreve aí onde for interessante para você e a gente se esbarra no próximo vídeo. Aquele abraço e eu fui!